Fala galera, muito boa noite, saúde a todos. Definido as semifinais da UEFA Europa League, os jogos de volta, todos eles hoje definiram os classificados. Roma recebeu o Ajax, a Roma já havia vencido o Ajax na Holanda, empatou em Roma, está classificada e pegará o Manchester United, que voltou a vencer o Granada. Do outro lado, o Arsenal, que havia empatado em casa foi a República Tcheca que goleou o Slavia Praga e também está na semifinal dois times ingleses e um espanhol não poderia faltar, o Real, que bateu novamente o Dinamo Zagreb e esses são os semifinalistas, Roma versus Manchester United e Arsenal versus Real. Óbvio que o Manchester United tem mais camisa que a Roma e é favoritíssimo. Do outro lado, o Arsenal também é favorito contra o Villarreal, poderá ter uma final inglesa. Então vamos aos jogos. E aquela resenha. Lembrando que eu não posso colocar os gols aqui. Se eu colocar os gols aqui, a UEFA dá o um bloco no meu vídeo e levar dois, três blocos. Já sabe, né? YouTube vai lá e cancela o canal. Mas antes, queria pedir pra você que não é inscrito no canal, daquela moral e se inscrever. Sua inscrição é muito importante para o canal e não custa nada. Bom, vamos falar primeiro do principal jogo, que é um jogo em que envolvia dois grandes, né? Quer dizer, um gigante, que é o Ajax, e um grande, que é a Roma. A Roma havia vencido o Ajax fora de casa por 2 a 1 né? Em que o Ajax foi melhor, mas a Roma venceu. Hoje em Roma, um jogo em que o Ajax teve amplo domínio, o Ajax amassou a Roma o tempo todo. O Ajax jogou melhor o jogo inteiro. E eu, como romanista, já. Acompanha a Roma há muitos e muitos anos, desde lá da década de 90, né? Quando surgiu o Francesco Totti. E a Roma é sempre isso: a Roma chega, e chega na hora, ela sempre entrega. E a Roma, quando tomou o primeiro gol, falei: Agora vai entregar. Quase entregou. Teve um gol anulado do Ajax, mas se classificou. Como eu disse, o Ajax amassou, amassou, amassou. Passou o primeiro tempo todo atacando. A Roma tentava contra-atacar, não conseguia ser efetivo. Pra você tem uma ideia, a Roma teve só 28% de posse de bola. Apenas 28%. O Ajax dominou todas as ações, mas é aquela coisa, né? Não tinha efetividade, né? O goleiro da Roma trabalhou bem. Até entregou uma paçoca no começo do jogo, mas o Ajax não conseguiu é, se aproveitar da, do erro do Paulo Lopes. Termina o primeiro tempo, volta pro segundo tempo. Eu pensei, a Roma vai tentar, vai tentar pelo menos é, é, igualar o jogo. Nada, só deu o Ajax. E o Ajax acha seu gol no começo do jogo, com 4 minutos do segundo tempo. Acha um gol no lançamento que, novamente, no meio da defesa, inacreditável, um cara recebeu um lançamento, um atacante, no meio dos dois zagueiros. Tocou na saída do goleiro, o Paulo Lopes também saiu muito trabalhado, saiu mal. Gol do Ajax, e logo em seguida o Ajax conseguiu chegar ao seu segundo gol, só que teve uma falta no Mictaria antes, e o gol foi anulado pelo Varro. Nem o juiz nem o bandeirinha em campo tinha marcado a falta. Após esse gol anulado, o Ajax continua em cima da Roma. Só que a Roma começou... O técnico Fonseca começou a fazer uma modificação. O time ficou um pouco é, mais bem postado em campo. E conseguiu encaixar um belo contra-ataque. Uma bela jogada que também dá uma sorte. Que se eu não me engano, o, o, o lateralzinho do, do Ajax escorrega na marcação. Cruzamento, a bola desvia, só por dizer que aí não tem jeito. Gol da Roma 1 um a 1 um, E quando a Roma empata o jogo... O Ajax dá uma. Parece que sentiu o golpe. Sabia que teria que fazer o segundo para levar para a prorrogação. Não conseguiu mais ter força. Até tentou fazer o segundo gol, mas não teve força. Final Roma 1 a 1 com o Ajax. E a Roma agora vai ter que melhorar muito, porque vai pegar o Manchester United, que voltou a vencer o Granada. Dessa vez por 2 a 0. gol de Cavani. O segundo gol foi contra. O Manchester United teve o tempo todo teve o controle da partida. Jogou muito melhor e avança com certa tranquilidade e favoritismo. É o grande favorito a conquistar. É o time que tem mais camisa entre os quatro. Né? O Manchester United já foi campeão da Champions, se não me engano, três ou quatro vezes. Já foi campeão da UEFA Europa League. Tem muitos títulos, campeão mundial, etc. E tal. A Roma e o Arsenal não tem. Então, são clubes que... E o Villarreal também não tem. São clubes que não estão acostumados a ser campeão. Né? Por mais que a Roma e o Arsenal tenham títulos nacionais, copas nacionais... Não tem títulos de expressão fora de âmbito nacional e sem contar que nunca teve o poder financeiro dos grandes clubes europeus. O outro confronto foi o confronto entre Slavia Praga e Arsenal na República Tcheca. O Arsenal que havia empatado em casa foi a República Tcheca e meteu logo 4x0. 4x0 muito tranquilo, uma excelente atuação do Pepe. O Arsenal hoje não deu nem chance pro azar, o Arsenal é tipo a Roma, né? Sempre arruma um jeito de complicar o jogo fácil, mas dessa vez não, venceu por 4 a 0 Se classificou com enorme tranquilidade, até o técnico começou a poupar os jogadores. Passa com enorme tranquilidade, vai pegar um time até chato, que é o Villarreal. É um time espanhol, um time de médio para pequeno na Espanha, mas que já, de vez em quando, monta alguns times bons e consegue competir no Campeonato Espanhol, brigar ali pela Europa League, às vezes brigar por vaga na, na Champions. É um time pequeno, né, de pequeno para médio, mas se classifica com nova vitória, dessa vez por 2 a 1 um no Dinamo Zagreb. Vai à semifinal e será dois grandes jogos. Né? Eu volto a dizer, para mim, Manchester United é favorito contra a Roma e o Arsenal é favorito contra o Villarreal. Mais dois times ingleses. Assim como na Champions League tem o Chelsea e o Manchester City, agora tem também mais dois na semifinal da UEFA Europa League. É isso aí. Um abraço, fiquem com Deus e tamo junto.